corpo legislativo de Passos que, com muita seriedade, muito foco no que é importante para a população, tem nos dado todo o apoio quando necessário. Então, é uma junção de poder executivo e poder legislativo trabalhando por um propósito: desenvolver o Estado e desenvolver o município. Então, muito obrigado a todos vocês. Câmara Municipal de Passos, o poder que te representa. Passos está de cara nova e o nosso trabalho está em todo lugar. De dia ou de noite, faça chuva ou faça sol, o trabalho não para. No bairro Nova Passos, estamos fazendo um serviço de primeira, construindo uma ponte na rua Timóteo, onde ligará o bairro até a Coab. Os problemas com enchentes não vão mais ocorrer naquele lugar. Já no bairro Novo Mundo, estamos fazendo uma gigantesca intervenção. Uma obra que deveria ter sido feita há anos e que agora está estamos realizando do jeito que tem que ser. E chega de problemas de enchentes ali na Avenida das Nações. Prefeitura de Passos, uma nova história começa agora. Estamos aqui, vivendo o dia a dia das nossas cidades. Somos vizinhos, conterrâneos e profissionais de saúde. Uma rede de pessoas que cuida e coopera para levar tranquilidade e qualidade de vida a cada canto do Brasil. O maior sistema cooperativo de médicos do mundo está aqui. Aqui tem gente. Aqui tem vida. Aqui tem Unimed. Distribuidora Barbosa, representante Yakult, tem a verdadeira massa de pastel, que é a massa napolitana. Você encontra no rolo ou no disco. Massa sequinha e uma delícia. À venda em todos os supermercados e mercearias. Massa de pastel é napolitana. Exija a verdadeira massa de pastel. Tá cansado de gastar rios de dinheiro com altas contas de energia? A Vatos tem a solução para você. Com mais de 27 anos no mercado, oferecendo o que há de melhor em materiais elétricos, equipamento de segurança eletrônica e telecomunicações em geral, a Vatos também se tornou uma referência em energia fotovoltaica para toda a nossa região. Sempre atenta às necessidades do mercado e de seus clientes, a Vatos acredita que a energia solar é o futuro do planeta. Por isso, oferece melhores condições para que você também possa gerar sua própria energia. 2022 é o ano para você se beneficiar da lei atual. Aproveite para ter o direito adquirido em até 2045. Entre em contato com a Vatos. Invista você também em uma energia limpa, autossustentável e de baixo custo. É bom para o planeta, é bom para o seu bolso. Posto de Molas Beabá, equipe treinada, serviços com rapidez e qualidade, troca de molas, embuchamento, arqueamento e solda. Posto de Molas Beabá, há mais de 35 anos atendendo Passos e região. Rodovia MG 050-466, sentido Itaú, fone 3521-4666.
esqueceu? Chama o IUPI. É mesmo. IUPI, seu aplicativo de mobilidade urbana. Olá, boa noite. Foi aqui que pediu um IUPI? Foi sim. Nossa, chegou muito rápido. Que bom. IUPI é um aplicativo de mobilidade urbana que oferece para você corridas seguras, motoristas confiáveis e agilidade no serviço prestado. Na IUPI você pode confiar que no seu destino você vai chegar. Precisou de um carro chamar? É só o aplicativo baixar. IUPI! A Ótica Prizan tem sempre os melhores preços, condições de pagamento e atendimento especializado de nossas consultoras. Lentes a partir de R$ 60,00. Preços especiais também nas lentes com filtro da luz azul, multifocais, armações e óculos de sol. Com as mais novas e maiores tecnologias em lentes oftálmicas. Vem para a Ótica Prizan, Rua Presidente Antônio Carlos, número 20, no centro de Passos. Ou solicite um atendimento em domicílio. Anote aí, 3413-2093 ou 98893-3337. Vem! Se você busca por um ótimo atendimento, preço justo e uma entrega rápida, você encontra aqui, no Orlando Gá. Realizar o seu pedido, basta estar ligando para o número 3526-3435. Ou pelo WhatsApp 99958-7704. Mas se preferir, pode estar retirando pessoalmente aqui no depósito e ainda garante um super desconto. O Orlando Gás fica localizado na Rua Cangeranos 1790, oferecendo diversas formas de pagamento, como Pix, dinheiro, cartão de crédito ou débito. Mês de maio, o Orlando Gás preparou um super brinde especial para você. Na compra de um gás, ganhe esta linda vasilha personalizada. Não perca essa oportunidade, faça já o seu pedido. Boa noite, galera! Quarta-feira e nós tá como? Nós estamos aqui no Show do Thales, na TV Passos, junto com vocês. E ó, já vai compartilhando, já vai comentando, já vai curtindo. Hoje tem muito brinde, tem muita moda boa. Eu tô aqui junto com vocês. Daqui a pouquinho já vou mostrar a dupla que tá aqui. Vocês já sabem, já foi postado. Ó, os caras tava aqui passando a voz e nós descarregou quase... Tem um caminhão parado ali embaixo com um tanque de 15 mil litros de chá de alface e eles só fizeram a conexão aqui no programa. Então tá facinho de caminhão hoje, viu? Vem em mim, quarta-feira sua linda, eu tô aqui porque, fim de semana despontou. Oh, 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 e nós já estamos com 1000, graças a Deus. Vamos que vamos. Ei, gente do céu, tá chegando perto. Obrigado, galera. Já quero mandar um boa noite aqui pro Claudinho Araújo, que tá aqui com nós aqui. A Lenilda também. A Irlane. Quem? A Clé, boa noite, mulher. Nossa. Boa noite, pessoal. Gente do céu. Ó, eu tava esquecendo da minha mulher aqui, pelo amor de Deus. Nossa, segunda-feira foi dia dos namorados. Nós deu aquela volta. Sabe onde foi? Foi lá no posto, pôs R$50 de gasolina e voltou pra casa, né? Porque durante a semana não tem tempo nem de parar no posto. Graças a Deus. É muita correria. Bom demais. Daqui a pouquinho também tem uns convidados aqui. A tia Sandra, lá de Itaú de Minas. O Gabriel Fernandes, que tá aqui. Boa noite. Família TV Passos. Manuel Salvador, a Gabi Alves, Jorge Faria. Batemos 1000. Acabou de bater 1000. Graças a Deus, se bater 1.400, tem um Pix de R$100 da IUPI Mobilidade Urbana pra vocês. Tem que bater 1.400 e 1.500 comentários, tá bom? Gente, os meninos tá ali ansioso. Moçada. Estamos chegando aqui, né? É um prazer estar recebendo vocês. Rapaz, eu até vou dar um pulinho aqui, viu? E eu tava com saudade, viu? Daquela, da primeira vez que eu tive aqui,
Foi maravilhoso, viu? Foi bom demais, não foi? Por isso que eu quis voltar, ué. E hoje já tem um cara aqui pra te contratar, você sabe disso, né? Ah, é? Ele já tá ali no bastidor, ali tomando um chá de alface sério? Ali. É sério? Rapaz, mas vai ficar melhor ainda, então. Com certeza. Boa noite. Boa noite, é um prazer enorme estar recebendo vocês aqui, viu? Esse é o Hernani. Eu, Hernani, o Dinei que tá aqui, o nosso amigo. Fala o nome dele pra mim, por favor. O João Lucas. O João Lucas também, que vai cantar aqui também, né, João Lucas? Vai, vamos trazer. É... Você deixa eu cantar também? Deixo. Mas só hora que falar assim, acabou o programa, porque senão o povo desliga e vai embora. Não, que isso. Você vai cantar sim. Gente, é um prazer enorme. Fique à vontade. O programa é de vocês, a casa é de vocês, viu? Maravilha. Fique tranquilo. A todo o pessoal que está assistindo aí a TV Passos, aí pelo Facebook, pelo YouTube também, né? Isso. E vamos curtir aí o Dinei solo aí hoje pela primeira vez aqui na TV Passos. A segunda vez hoje, né? Claro. É isso aí. Mandar um alô a toda a região aí que está sintonizando aí, está ligando. E vamos cantar? Vamos. Moda do Duane Dinei para vocês, é um grande sucesso. É mais ou menos assim, ó. Vamos lá. Vamos lembrar do Caribe? Por amar você é o nome da moda. Obrigado por esse carinho e você me dá. Pelo amor que eu não tinha no peito e você fez nascer. Pelo abraço que acende meu corpo e me faz delirar. Pelo mel desse beijo mais puro, de doce prazer. Vamos lá! Eu te amo tanto, eu sou assim, e adoro o que me faz, sem mais lelelê. Estar com você, nem sei bem porquê, me dá tanta paz. Eu te amo tanto, e adoro o que me faz, eu só amo assim. Nem sei bem porquê, sem mais lelelê. Gosto de você mais do que de mim. Obrigado por essa ternura que me faz feliz. Ao dizer as palavras mais lindas que gosto de ouvir. Pelo amor e por esse eu te amo, que você sempre diz. É que eu descobri que você me ensinou a sorrir. Eu te amo tanto, eu só amo assim, e adoro o que me faz, sem mais lelelê. Estar com você, nem sei bem porquê, me dá tanta paz. Eu te amo tanto, e adoro o que me faz, eu só amo assim, nem sei bem porquê, sem mais lelelê. Gosto de você mais do que de mim. A outra. Aê! Ó, eu tava dando uns beijos na minha mulher aqui, sabe por quê? Eu vi. O dia que você veio aqui, nós brigou. Brigou? Brigou. Sabe por quê? Você falou e falou assim, ó. É época do Caribe. Eu falei, uai, você falou pra mim que não saía de casa quando você era sorteira? Que é isso? Então eu acabei causando uma desavença aqui. Rapaz do céu, a viagem daqui lá na minha casa durou umas 4 horas. Mas bateu depois, mais tarde, né? É, não, aí, embora, né? Aí eu cheguei lá em casa, lá, quebrei umas coisas. Aí a hora que ela ficou brava, eu carmei. Porque a hora que ela fica brava também, meu amigo, eu não enfrento, viu? Eita. Dá medo. Mulher é um bicho perigoso. Demais da conta. Viu? Toma cuidado. Eu quero aqui parabenizar mais uma vez vocês, viu? Pessoal, nós, que nós já estamos aqui com 1.200 pessoas assistindo nós. Tem muitos comentários aqui. Não, vamos aumentar isso aí, se Deus quiser. Se Deus quiser. A Cleia tá aqui. Se Deus quiser. Vamos aumentar isso aí. A Cleia, a esposa do Ronei, que tá aqui fazendo esse arroz com costelinha pra nós, já tá aqui assistindo. Rapaz, ele tá fazendo uma janta aqui que é chique. Tá cheiroso, não tá? Meu pai amado. Mandar um abraço pra Cleia, que tá lá curtindo, pra Rê. A irmã do Ronei, que tá fazendo aniversário hoje. Parabéns, Rê! Felicidades, muita paz, muita saúde pra você. Daqui a pouquinho nós já vamos dar os recadinhos aqui. Otávio, João, fala, só dá um recadinho aqui. À vontade. O pessoal às vezes tá mandando mensagem, eu não consigo responder. Mas Isso. Depois eu respondo, viu? Isso, porque graças a Deus... No final do programa eu vou responder todo mundo. Eu agradecer.
E desde já eu agradeço todo o pessoal que está ligado aí, curtindo as nossas modas aqui hoje. É isso aí. Graças a Deus, muitos comentários. Infelizmente, não dá para ler todos mesmo, porque você está aqui lendo aqui, de repente o negócio vai embora e deixa tudo para trás aqui. Gente do céu, vamos lendo aqui. A Rose Machado também está aqui, a Kênia Alba Martins. Lembrando que dia 17 de junho, lá na Escola Hilarino Moraes, a partir das 18 horas, tem a grande festa junina, né? E a partir das 22 horas tem Natan e Natalino. Gente, vamos todo mundo lá pro bairro Aclimação, lá na Escola Hilarino Moraes, dia 17 de junho, festa junina. Ah, Kênia, grande abraço. A Eunice Molina também que tá aqui. Grande abraço pra você, diretora de educação e chefe da minha mulher. Então vamos mandar um abraço pra ela. Manda um abraço pra Eunice também, mulher. Boa noite, Eunice. Manda abraço pra chefe, que isso faz bem, viu? Otávio, um abraço pro Marcão também. Vou mandar um alô também pra Delfinópolis. Isso! Todo mundo assistindo lá, a gente lá. E o pessoal que tá aí em Delfinópolis, vai compartilhando o link aí com a... Quem tem os contatos aí, vai compartilhando com os amigos aí o link. Vamos aumentar essa live aí pra 1.500, até 2.000 pessoas, se Deus quiser. Daqui a pouquinho. Simultaneamente ao vivo. Deixa eu te falar uma coisa, eu tô com uma proposta que fizeram pra mim. Que se bater 3 mil, o dia que bater 3 mil aqui, na semana seguinte o programa é vestido de noiva. O que você acha disso? De chapéu. Ah, o programa, né? É. Não você não, né? Não, eu vestido de noiva também. Você de noiva. Ah, é. Você... E sabe quem que me fez essa proposta? Ajeitado? Ajeitadinho, né? Eu quero agradecer a Samira lá da loja A Nova Noiva, que é patrocinadora aqui do programa também, que tá aqui assistindo com nós, e ela fez essa proposta. Obrigado, Samira. Eu que tenho que agradecer por estar aqui, matando saudade de estar aqui nos bastidores da TV Passo. Obrigada, Rosana, Zé Carlos, Vitinho, toda a equipe aqui. Muito obrigado, Thales, pelo convite. E eu quero ver, 3 mil, o Thales vai vir de noiva. Olha só, gente. Isso nós não podemos perder, não é não? Sim, 3 mil, então vamos lá, vamos compartilhar. Vamos curtindo? Vamos compartilhando. Poderia. Obrigada, Thales. Maravilha. Obrigado você pela presença aqui. Obrigado, Reginaldo, também. O Eduardo da Vatons que tá aqui também. Fala, Vitinho. O Reis Braz. Reis Braz? O Reis Braz é do Posto de Molas Beabá, meu patrocinador. Ô, Reis, um beijo nessa careca sua aí, viu? Ontem você não apareceu. Parente meu, viu? Eu sou Braz também. Viu? Ah, é? Ah, com certeza. É o Posto de Molas Beabá ali na rodovia MG050. Samira, então tá combinado, né? Se bater 3 mil... 3 mil. Samira, 3 mil, nós vamos vestir, nós vamos vestir o Thales de noiva. Não podemos terminar hoje antes, a não ser que bata os 3 mil. Hoje não termina sem os 3 mil. Então compartilha aí. Semana que vem? Semana que vem, hein? Então vamos ter uma noiva aqui. Ah, meu Deus do céu, gente do céu. Daqui a pouquinho nós chamamos vocês também. Vamos de moda? Vamos, hein? Agora? Nós tá aqui pra isso. É lógico. Vamos recordar hoje grandes sucessos aí da minha carreira com o Duane, né? Desde o primeiro CD até o último CD que nós gravamos. Essa daqui do primeiro CD, pro pessoal matar a saudade. Inclusive o Elziel gosta muito de cantar essa música no show deles também. Certo. É mais ou menos assim, Amor Bandido. Qual, Vitinho? Quê? Ah, gente, vai falando aí, eu quero Pix. Você chega todo dia, me maltrata, me judia, mexe com minha cabeça. Eu sou seu apaixonado, não sei te deixar de lado, não importa o que aconteça. Sou uma peça do teu jogo, ponho a minha mão no fogo, sempre pra te defender. Uma espécie de veneno, mesmo assim não te condeno, pois não vivo sem você. Me diz que amor é esse que você me dá. Com uma mão me serve, outra quer tirar. Com esse amor bandido, me deixa tão perdido. Um barco ao revés. Amor bandido. É, gente do céu, esses meninos é bom de serviço demais. Eu quero mandar um abraço também aqui, todo especial, pra galera de São João Batista do Glória, que tá terra em boa, peso assistindo nós.
Alô, São João Batista do Glória, Olhos d'Água, Delfinópolis, Cássia. Também tá ligado lá. Graças tá a Deus. Franca. Franca. Ribeirão Preto. Patos de Minas. Patos de Minas. Um alô pro pessoal da Ouro Verde, da Semente Ouro Verde. Tá lá ligado lá, meu amigo Gilberto. Alô, Gilberto. Um forte abraço pra você aí, meu amigo. Tudo de bom. É isso aí, Ednei. É o Brasil assistindo aqui a TV Mato Passos. Grosso também, viu? Mato Grosso. Mandar um abraço pro meu primo Reinaldo, Reginaldo, lá no Mato Grosso. Tá lá em Dourados. Bariri, São José do Rio Preto. Sabe quem tá com nós também? O Carlos, lá no Pará. Toda semana ele assiste o programa Show do Tales aqui na TV Passos. Sabe quem eu quero mandar um abraço também? Pro Ronei. Vem cá, Ronei. Vem cá, dá uma palhinha aqui. Vem cá, menino. Faz favor, Ronei. O Ronei, chega gente, aí, Ronei. É meu compadre. E ele faz um arroz com costelinha que, rapaz, eu vou te falar. O pessoal que tá em casa aí, escuta o cheiro aí, o de tá bom. Participar com vocês aqui dessa maravilha, né, de show. Obrigado. O Dinei aqui, que é grandes, longos tempos, né? O Ronei já frequentou muito do Ana e Dinei, né? Só até aí que você fala, acabou. Só até aí, acabou. Já frequentou, né? É, parou, só até aí. Porque senão o Garamê é outra briga, tá doido aí. A minha mulher falava pra mim que não saía não, ó, que chegou aqui, ah, eu ia no Caribe. Falei, ia? Você ia? Então hoje você vai apela pra casa, então, se Deus quiser, viu? Você aprender. Fiquei brabo, Dinei. Ficou bravo? Fiquei, mas olha que ficou também, eu quero meio. Ah, é? É. Então, ainda bem, né? Graças a Deus. Pra poder não prosseguir. É isso aí. Com certeza. Vamos de moda? Vamos lá. Pessoal, vai comentando aí, eu quero o Pix, eu quero o Pix. Já estamos com 1.300. Graças a Deus. Vamos subindo aí, gente. Ajuda aí o pessoal que está assistindo. Vamos compartilhar. Vamos cantar uma moda aí que fez muito sucesso também. Metade do meu coração. É mais ou menos assim. O que você está pensando? Não é legal pra nós. Você só pode estar sonhando ou se vendo em maus lençóis. O que deu nessa cabeça pra pensar isso de mim? Não me peça que eu te esqueça, não vai ser tão fácil assim. Não pense que eu vou deixar você fugir da raiva e me abandonar. Não pense que vai conseguir levar o meu amor e me deixar aqui. Não pense que eu vou querer sofrer tudo de novo pra te convencer. Não me deixa aqui na mão sem a metade do meu coração. Ou não, ou não, ou não, não leva a metade do meu coração. O que você está pensando não é legal pra nós. Você só pode estar sonhando ou se vendo em maus lençóis. O que deu nessa cabeça pra pensar isso de mim? Não me peça que eu te esqueça, não vai ser tão fácil assim. Não pense que eu vou deixar você fugir da raiva e me abandonar. Não pense que vai conseguir levar o meu amor e me deixar aqui. Não pense que eu vou querer sofrer tudo de novo pra te convencer. Não me deixa aqui na mão sem a metade do meu coração. Ou não, ou não, não leva a metade do meu coração. Ou não, ou não, não leva a metade do meu coração. Gente do céu, graças a Deus, estamos ali firme com os 1.300, vai aumentar daqui a pouquinho, se vai. Deus quiser. Daqui a pouquinho eu vou ler os comentários também. Eu quero agradecer aqui ao supermercado Pague Pouco da cidade de Alpinópolis, meu amigo Ezequiel, né, que tá patrocinando
patrocinando aqui hoje esse arroz com costelinha pra nós aqui. Top demais. Chique. Olha lá, ó. Tá lá, Zequiel. Pague pouco lá na TV lá, ó. Ah, no cantinho da tela, no cantinho da tela lá. A sua logo. Obrigado, Ezequiel. Obrigado pela parceria de sempre. Tá bom? Quer tamo junto, menino. Pouco, é só ir lá no Pague, Pague Pouco em Alpinópolis. Lá em Alpinópolis. É. Ó, quem tá mandando um abraço ali, Diney, sabe quem? É um Murphy. Um grande amigo, Murphy. Murphy é gente boa. Alô, Murphy, um abraço a você e todo o pessoal de Itaú de Minas. Manda, compartilha esse link com a galera aí, viu? E vamos cantar uma moda pra você aí, tá bom? Qualquer dia nós vamos fazer um show junto também, se Deus quiser. Se Deus beleza? Quiser. Mandar um alô também pro meu amigo Éder, também pro Valtinho lá do Pintado. Isso. Tá curtindo nós também, o Breu. Oh, o Breu? Ei, o Breu me deve R$150 faz um ano e não me paga. O Breu, o Camila anuncia bem lá na rádio, é. Fala que deve pra muita gente, né? Ele deve pra muita gente. Eu não sei o que, que ele arruma com a vida dele, não. Ei, Breu. Mas deixa eu te contar uma coisa, eu não sei. Alô, Natalino, mas a Isadora. Isso, a Isadora. Alô, Natalino, alô, Isadora. A Márcia. A Valéria, mas a Dona Judite também, grandes amigos da Beth, grandes fãs do Duane. E sabe essa semana, Dirley Freitas da rádio me ligou, falou, Thales, hoje eu fui abordado na porta de uma farmácia e a mulher falou pra ele assim que adorava assistir o meu programa, que além de ser muito bom, que eu sou um gato, você concorda? Uai. Depende, né? Ah, é? Não, mas do jeito que você olhou, eu não quero que você ache mais nada, viu? Oh, sai pra lá. Um gato, né? Um gato, assim, fortinho, né? Não dá conta de dar um pulo, assim, numa caça, não. Rapaz, dá? Gato sobe no muro. Eu não dou conta de você levantar conta nem dois centímetros. Ei, no muro. Tá danado. Eu não posso olhar pra... Eu já começo a gata? A gata tá aí? A Agatha tá te mandando um abraço pra vocês. Quem? Agatha. A Agatha, ô Agatha, manda um abraço pra você, Agatha. Todo o pessoal aí. É a gata. A gata. A gata. Ai, ai. O Abdala também tá aqui. Vamos mandar um alô também pra Neuma, todo o pessoal aí também, né? Isso. Texano também Texano? Tá curtindo. Texano que daqui a pouquinho eu vou divulgar lá, quarta queima do alho, lá na Ponte Alta da Canastra. De Ponte Alta também, né? Pessoal de Ponte Alta. Daqui a pouquinho também tem a divulgação lá da paróquia São Judas Tadeu, vai ter um jantar dançante lá dia 15 de julho. Daqui a pouquinho vou divulgar ali, viu, Charles? Felipe e a semana Miguel, que vem, também, Felipe Miguel sempre tá aqui curtindo. Mandar um alô também pro Guilherme Maia. Isso. Grande. Teve aqui. Grande cantor, teve aqui. E tá assistindo aqui com nós aqui? Ô, Guilherme, compartilha o link aí pra poder aumentar abraço, esse... aumentar a audiência aí pra nós aí. Sabe quem tá também? O Ashma. O Ashma, nossa, é mesmo, grande o Ashma. Grande, grande não, pequeno, amigo. Pequeno, grande homem, né? Grande homem. É, porque tá no gente tamanho, boa. Deus que me livre guarde, menor que eu. Também, um quinzinho, Gilberto. Isso. Grande amigo também. Olá, vamos. Gilberto. Um abração pra você. Vamos de moda? Vamos. Agora. Ei, moda que nós vamos cantar agora. Essa aqui também virou de sucesso. Ah, já tô até imaginando. É mais ou menos qual. Assim, ó. Chove lá fora e eu aqui trancado com os meus pensamentos. Olho a chuva na vidraça na janela, os pingos desenhando o rosto dela. E chove, eu choro, sozinho aqui fechado esse apartamento. Choro, represar esta saudade não tem jeito. Chove, tempestade de amor dentro do peito. Choro, choro com a chuva lá fora. Quem será que está contigo agora? Quem será que ganha o seu amor? Choro, choro com a chuva lá fora. Esse meu coração te adora. Cada pingo de chuva sou eu chorando de dor. Choro, choro com a chuva lá fora. Quem será que está contigo agora? Quem será que ganha o seu amor? Choro, choro com a chuva lá fora. Esse meu coração te adora. Cada pingo de chuva sou eu chorando de dor.
Gente do céu! É bom demais, hein? Eu tava aí e já começou a surgir uma briga aí perto de mim. Ah. Porque a Samira falou assim, ele canta bem, eu lembro dele no Caribe. Aí o marido dela falou assim, o quê? Ah, já começou outra, meu amigo. É assim, ué. Ele só falou assim, o quê? Aí você já sabe, né? Eu vou mandar um abraço pra Michelle, a funcionária lá da Samira, lá da a nova noiva que tá curtindo nós. Oh. O pessoal dela, a família de Brasília também. De Brasília, hein, tá assistindo nós. É isso aí, menino. Vai servindo, hein. Mandar um abraço pro Quintanilha. Hoje é aniversário dele, tá lá em Franca curtindo nós. Pra Val também. Parabéns, Quintanilha. Deixa minha mãe falar um pouquinho. Fala, minha. Não, é o Quintanilha e a Val que vão com a gente aí pra Ubatuba, né? Tamo junto aí. Não, a gente ia pra Ubatuba, mas parece que surgiu um convite ali pra ir pro Guarujá e que nós não vai pagar nada. Guarujá, nananina, não. Ô, Marquinhos, faz favor. Vem cá, Marquinhos, um minutinho. Vem cá, faz favor. Meu amigo Marcos Silveira. Thales, show do Thales. Prazer te receber aqui, viu? Muito obrigado mesmo. É um enorme prazer, de verdade, prazeraço mesmo. Um rapaz, aí pra você ver, ó, Marquinhos é cheiroso menino, gente. Ia pro Caribe também? De vez em quando, passa os clubes, né? É, ensaio da escola de samba Malandro o Gato. Você pegou essa fase? Eu era menininho. Você tem uma cara que você era unido de São Francisco? Mas o prazer é todo nosso, eu e a Simone. Convite seu, a gente não pode recusar. É muito bom estar aqui com vocês, essa festa maravilhosa, que é o show do Thales, que já virou a agenda aí de todo Paciência, né? Toda quarta-feira. Toda quarta-feira estamos aqui. Obrigado pelo convite. Village Móveis, sempre aí presente, né? Realizando sonhos, né? E Supermercado das Nações, Avenida das Nações, Vila Rica. Estamos lá prontos para atender todos vocês. É isso aí, Marquinhos. Muito obrigado, viu? Obrigado mesmo. Daqui a pouquinho, Simone, muito obrigado pela sua presença aqui, viu? Sua participação. Um abraço para todos vocês que estão aí curtindo. Daqui a pouquinho, o Abdala vai vir aqui falar comigo também. Daqui a pouquinho, Abdala, pode segurar aí. Dinei. Oi. Eu tô daqui e você vai daí. E vamos daqui. Pode ser? Vamos lá. Mais uma aí pro pessoal matar a saudade aí. Vamos. Primeiro CD, música de 1997. Moda boa. A minha maneira. Sucesso! Se for pra te amar, eu te amo. E a gente pode até fazer planos. Mas tem que ser a minha maneira. A gente dorme no mesmo quarto. A gente come no mesmo prato. Mas tem que ser a minha maneira. Seu coração não sabe o que eu passo. Eu pago pra cair nos teus braços. Mas tem que ser a minha maneira. Você me faz perder o juízo. Sem seu amor, amor, eu não vi. Mas tem que ser a minha maneira. Você balançou nosso amor no começo. Fez tanta loucura, me deixou do avesso. Depois me esqueceu e fez tanta besteira. E agora parece que é tudo de novo. Eu compro essa briga, eu entro no jogo. Te amo, mas tem que ser a minha maneira. Você balançou nosso amor no começo. Fez tanta loucura, me deixou do avesso. Depois me esqueceu e fez tanta besteira. E agora parece que é tudo de novo. Eu compro essa briga, eu entro no jogo. Te amo, mas tem que ser a minha maneira. Meu Deus do céu! Vai ser bom pra lá! Vem cá, Abdala! Aí é moda, gente, né? Vou chamar um rapaz aqui agora. Chama ele aí, Abdala. Manda um abraço pra ele.
Alô, Abidala, um forte abraço. Tudo bem, a você, joia, meu amigo. Prazer. Prazer todo nosso. Que bom, sempre arrebentando, né, Thales? Graças a Deus, estamos aqui firme. Você não gosta dele, não, Zé? É? Eu não gosto de falar. Eu sei. Então, ó, e depois do programa, ele quer falar com você, viu, Dinei? Então você já vai preparando. Ah, vamos, nós temos muito tempo para conversar. Coisa boa, viu, Dinei? Beleza, vamos conversar sim. É, Janequine de Jacuí, por favor, respeita a patente. Quem é o Janequine de Jacuí? Eu. Ah, é? Ô, gente do céu. Meu Deus, onde está agora a mulher que amo? Tá ali, ó. Ô, Abdala, é um prazer estar te recebendo aqui, viu? Grande parceiro aqui também da TV Passos. Você que é uma pessoa nota mil, tá lá no CPN. Manda um abraço pro Tiburcio, tá assistindo. Donizete Tiburcio, presidente do Conselho Deliberativo. Gosta, hein? Gosta da moda. Alô, Tiburcio, abraço. Muito obrigado você pelo convite. Prazer enorme estar aqui. E amanhã a gente vai estar na telinha da TV Passos também, transmitindo a Taça PTV de futsal lá em Alfenas, né, Tardes? É, então amanhã já prepara a Airfry, mulher. É Airfry que fala? Ah, é? Então já prepara ela lá amanhã, que amanhã vai... Vai bombar de audiência mais uma vez, como o seu programa. Tô vendo ali, rapaz, já mandei mensagem, já anotou aí? Eu quero o Pix. Você quer o Pix? Precisando do Pix? Ah, pode ficar tranquilo. Pix nunca é demais. Nunca é demais, é verdade. Obrigado, viu? Obrigado, viu, pela sua presença aqui. Eu que agradeço. Tamo junto. E... Gente, deixa... Dinei, deixa eu só ler um recadinho aqui, rapidinho aqui, viu? O Gilvan Alves que tá aqui, a Vera Lúcia também, boa noite. A Cizi Vilela também que tá aqui, o Carlinho da Zica que tá aqui com nós, a Lidiane Nelson, manda um abraço. É o Neilson? Ah, Lidiane Neilson, manda um abraço pro meu padrinho, Ronei. É a Lidiane, tá mandando um abraço pro você, Ronei. A tia Sandra manda um alô pra Jéssica e pro Cauã, lá na cidade de São Paulo. E lembrando que sexta-feira estaremos na capital, hein? Nós é... Ah, o Giovanni Lima? O Giovanni Lima também, que vai estar com nós lá. O Eduardo Davatos também, que vai estar com nós lá também. Em São Paulo, o Marcão. Gente, pensa um homem da roça perdido em São Paulo. Eu já falei pra eles, não me larga não, pelo amor de Deus, viu? Porque nós não sabíamos andar nem nãozinho. Em Passos tem rua que eu nem conheço. Agora você imagina nós dentro da capital de São Paulo. Ah, mas vai ser cada fiasco, gente. Eles falaram que nós vamos andar de metrô. Falei, que é isso? Não entra de jeito nenhum. Tem medo aí. Ah, lá eu vou andar, é mesmo, lá é de UP e mobilidade urbana, é isso mesmo. De metrô eu não vou, eu tenho medo, viu? Ei, tia Sandra, ô Morfe, grande abraço pra você, Cristina Lima, Cizi também que tá aqui. Gente, vai compartilhando, vai comentando, eu quero o Pix, se bater 1.400, falta só 100. Se bater 1.400 e 1.500 comentários, vai ter o Pix de R$100 da UP Mobilidade Urbana. A UP Mobilidade Urbana leva você com conforto e segurança aonde você quiser ir, tá joia? Gente, eu falei demais, Dinei. Vai compartilhando, né? Isso. Vamos aumentar não, isso aí. Isso. Só falta 100 pra gente já deixar meio caminho andado aqui pro Pix de R$100 daí. Nós vai cantar um modão aqui agora. Ah. Então vamos fazer um sertanejão. Pra poder o pessoal tomar uma em casa aí. É mais ou menos assim, ó. Faz duas, viu? Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído num canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. A luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo no espelho meus olhos chorando. Não vou à cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza da última noite em que nós nos amamos. Vestido
de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Vamos à próxima, menino. Obrigado. É. Vamos tomar uma aí agora. Vamos cantar mais uma? Mais uma? Mais uma? A turmada tá pedindo mais uma. Vamos fazer uma que não tá no repertório aqui não, mas não, vamos cantar um trem chique pra galera aí. Então tá combinado. É mais ou menos assim, ó. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. Eu a vi desabrochar, ser desejada, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Foi seu guardião, eu fui seu anjo amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. Eu a vi se aconchegar em outros braços e saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. No corpo o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento. Com letras douradas no papel bonito, chorei de emoção quando acabei de ler. Num cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. O grande amor da minha vida. É. Manda pro pessoal lá de Delfinópolis, especialmente pra minha família que tá assistindo também, minha esposa Cidinha, meu filho Henrique, meus filhos também que tá em Franca também, o Vinícius e a Débora lá, toda a família. E eu vou ser vovô, viu, Thales? Parabéns! Vai chegar agora uma mocinha agora no mês de julho lá que na coisa família. Boa, que bênção de Alana, Deus. Alana, filha do Vinícius com a Nayara. Parabéns! Parabéns! Ó, obrigado. Eu quero mandar um abraço aqui pra Carol, que trabalha lá na a Nova Noiva, que tá lá assistindo. E o pessoal de Brasília, Manaus e Alfenas é o povo da Samira, que mora longe demais, mas tá curtindo nós. Amanhã a TV Passos vai estar lá, a Rossana, Zé Carlos, Vitinho, o Abdala vai estar lá na transmissão. Bruninho. O Bruninho vai estar transmitindo o jogo lá. É, turmada boa demais. Ô Dinei, oi. O Texano tá falando aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Nossa, o negócio apagou aqui, mas já voltou, graças a Deus. Pede pro Dinei mandar um abraço pro doutor Juliano Sintra, lá em São José do Rio Preto. Ô, doutor Juliano Sintra, lá em São José do Rio Preto. Grande amigo, ortopedista. Ah, gente tá lá boa demais. Faz parte também da minha família, viu? É meu primo, viu? Ah, é? É, primo, assim, então, mais longe, mas é primo, é da família. Aí a gente miou ainda, o que, que é bom isso? Bom demais. Alô, doutor Juliano, é um forte abraço aí pra você, e a próxima moda vai pra você aí, toda a família, viu, pessoal de São José do Rio Preto. Vamos mandar um alô também pro Nelson, a Silvia, a Luana, todo o pessoal lá de São José do Rio Preto, o Lucas também, tá lá assistindo a gente lá. Graças a Deus. E eu quero falar aqui também do jantar dançante da paróquia São Judas Tadeu, dia 15 de julho. Agora, próximo mês, das 20 às 2 horas da madrugada. O valor é R$50 por pessoa. Lá vai ter Alexandre Lima, vai ter Beto e Ingrid também cantando. Entrada, comida de boteco,
jantar, caldos tradicionais e saborosos, bebidas à parte, ingressos na secretaria paroquial ou membros das pastorais. Tá joia, gente? É, mesa com 10 lugares, não reservamos mesa. Proibido segurar lugar, tá vendo? Tem que seguir certinho. Crianças até 5 anos não pagam a apresentação de documentos. É isso aí. Falar com o Charles lá no horário de funcionamento da secretaria lá da paróquia São Judas Tadeu é de segunda a sexta, das 8 às 11 e das 12h30 às 17 horas. O Charles e toda a paróquia São Judas Tadeu tá lá, todo mundo assistindo nós. Graças a Deus, daqui a pouquinho eu já vou divulgar o seu também, Texano. É uma manhã. Quer falar os brindes pra nós? Vamos lá, então. Vamos lá. Achar aqui. Não, peraí. Primeiro eu posso te dar um beijo? Peraí. Aí, agora pode falar. Vamos lá, Samir. Então. Hoje nós temos R$40 da Passos Magazine. Tá fazendo meio de campo mais tarde. R$30 da Pão Yerte. Empório Seio da Canastra, uma cachaça. RS Doces e Queijos, R$30. Casa de Carnes Cangeranos, R$40 em consumação. O Pix de R$100, falta só 100 pessoas, falta só 100, né? Os comentários tá todo vapor ali, né? Vou passar os comentários daqui a pouquinho. Então, isso só falta mesmo. 100, gente. Vai compartilhando aí. E uma lata de tinta da Outlet das Tintas. E aproveitando, ó, o Tibúrcio tá pedindo aí, Dinei, frutinha boa. Não pode sair daqui sem cantar, vamos cantar, hein? Sim, frutinha boa pra galera aí daqui a pouco. É isso aí. Gente, eu acho que o dia que eu tiver gripado, a minha mulher pode vir, viu? Eu acho que, ó, a mulher já tá craque mesmo, é graças a Rosana já falou tchau pra você. Obrigado, obrigado. Gente, deixa eu ler mais um recadinho aqui a Lohana tá aqui. É a Lohana que tá aqui assistindo aqui, ó. Eu quero Pix. Ah, é amiga sua, Vitinho? Vou dar uma acelerada. Ah, que bacana. Projeto social contra o suicídio. Que bacana, muito legal. O Túlio que tá aqui também com nós assistindo. O Roger Davi. A Luanda Lacerda. Gente, graças a Donizete Sintra que tá aqui também. Parabéns, vovô. Abraços. A Vilma Costa. Gente, vai compartilhando. Falta muito pouquinho pra bater os 1.400. Comentário já tá em quanto, Vitinho? Hã? Você já tá olhando aí pra nós? Ah, tá atualizando. Pera aí, vai atualizando pra nós aí, Vitinho. Que enquanto isso, os meninos já vão... Mandar um abraço pro William e pra Silva. E também pro William e Silva. Grande abraço pra você. O Marcelo, que tá assistindo. O Marcelo tá lá assistindo nós também. O Marcelo é sua esposa que tá lá. 1.348 comentários. Então, gente, falta muito pouco pra 1.500. Vamos comentando. E 1.300 pessoas assistindo com nós. Falta muito pouquinho também pra gente bater os 1.400. Fala, mulher! Mandar um beijo pra Fatinha, que tá aí toda semana com a gente. Beijo, Fatinha. Até amanhã, lá na secretaria. Tamo junto. Gente, a minha mulher, ela chega na secretaria às 7 horas e eu tenho que buscar, senão ela não vem embora. Eu falei, calma, mulher. Calma, não precisa trabalhar desse tanto, não. Ah. 1.500 comentário? Se bater 1.500 na live, vai ter um brinde surpresa que é uma bolsa da TV Passos. Não é isso, Vitinho? Então tá joia. Então já tá combinado. Gente, falta muito pouquinho ali, viu? Pra gente bater logo, logo. Fique à vontade. O momento é de vocês. Vamos cantar? Vamos cantar. Rapaz, vamos fazer uma seleção aqui agora. E, assim, um poporri de música aí. De sucessos. Isso. Do meu grande amigo e saudoso Juliano César. Oh, saudade eterna! Eu sou um fã incondicional. Eu também sou muito fã das músicas. E eu uma carreira sensacional. Todo mundo que tá aqui curtindo, com certeza. O pessoal que também tá na live aí assistindo. O Otávio Calas também que tá aqui assistindo. Gosta aqui. Também, vai, a sobrinhada vai que tá aqui também. Essas modas vai, que vai compartilhar. Segura aí, Abdala. Vamos mandar também pro Tiburcio lá, viu? Que, Vitinho? Já, ó, acabamos de bater 1.500 comentários, viu? Sucesso, graças a Deus. Gente, eu tô aqui comentando, mandei um abraço pra todo mundo. Como que chama o rapaz ali, amigo do Otávio? Fala o nome dele pra... Hã? Celton? É Celton, um abraço pro Celton também, que tá aqui prestigiando a gente ao vivo aqui. Obrigado, viu? O João Vitor que tá aqui também. O Celton Melo? Não tem como comprar comentário, Zé Carlos. Não tem como. É ao vivo, é todo mundo comentando ali. Fala! Ué, mas não é possível, eu não tô dando conta de ler os comentários aí. Como é que faz? Não, mas não tem jeito. Não tem jeito. 1.400 pessoas assistindo ao vivo com nós! Já garantimos 1.600 pessoas!
já ultrapassamos aqui 1.700 pessoas com nós ao vivo. Meu Deus, vai compartilhando aí, moçada. Canta pra mim, por favor, que eu não aguento mais não. Canta! Olá, então. Essa vai pra todo o pessoal que tá curtindo aí. Uma seleção aí pra galera curtir aí. É mais ou menos assim, ó. Aê! Você por muito tempo teve tempo de ficar comigo. Dizia que cowboy só dava certo nos Estados Unidos. Jogava minhas bolas na mão. Esporas quantas você quebrou. Meu chapéu com a tesoura, quantos você cortou. Seu pai sempre dizia que eu era um cowboy vagabundo, porque só trabalhava por dia apenas 8 segundos. Os tombos que na arena levei, do touro que já me derrubou, mas nenhum doeu mais que o dia que você me deixou. Peão famoso agora eu sou, e ganho muitos troféus, mas nenhum deles tem um valor de ver você me implorando amor. Aquele merda que eu era e não podia comigo, hoje você tem orgulho em dizer que um dia foi seu marido. Peão, peão famoso agora eu sou, e ganho muitos troféus, mas nenhum deles tem um valor de ver você me implorando amor. Aquele merda que eu era, que não podia comigo, hoje você tem orgulho em dizer que um dia foi seu marido. E assim, ó. É tarde da noite, já passa das 3. Sozinho eu lhe vejo, sem sono e sem beijo. Conversando com as paredes do meu quarto, eu e a solidão por falta de um abraço, falta de carinho, falta de você. Eu e a madrugada e um coração vazio, preso no brete desse apartamento frio, falta de carinho, falta de você. Chega de repente só pra machucar. É uma saudade louca que não quer passar. Saudade faz rodeio aqui dentro de mim. Ai, paixão, paixão de calça jeans, de bota e chapéu. Paixão que tem na boca um gosto de mel. Paixão, minha saudade, Caltri, é você. Pode ir, não me impeço, sua viagem. Vez em quando, dê notícias de você. Leve tudo que quiser, só me deixe te dizer. Minha vida está partindo com você. Não se esqueça que eu te amo, por amor te deixo ir. Se quiser voltar um dia, eu estarei aqui. E as lembranças dos momentos que vivemos vou guardar. Estas eu não deixarei você levar. Estas eu não deixarei você levar.
Deixa eu só te falar um negócio, que nós batemos o recorde aqui de curtidas neste momento e já estamos caminhando para bater o recorde de comentários também. Que maravilha. Ah, é? Bom, tá? Demais. Ah, Vitinho tá rico, hein? Eu quero convidar o Ronei, vem cá, Ronei, faz favor, Ronei, vem cá. Obrigado, a gente só tem vem que agradecer. Cá. O Ronei quer dar os parabéns aqui pra uma pessoa muito querida pra ele. Fala comigo, compadre. Ô, compadre, obrigado. Quero dar os parabéns pra minha irmã que tá fazendo aniversário hoje. Isso. Então, que Deus abençoe, que ela é uma irmã e uma mãe pra nós. Então, a gente... Graças a Deus. E pra minha esposa também, né, que tá nos assistindo lá, pra Cléia. Isso. Que ela tá meio doente, não pôde estar presente com a gente aqui, porque tá com labirintite, mas tenho certeza que ela vai ficar bem aí. No próximo, ela estará a gente, aqui. Nós estaremos juntos aqui. Se um abraço, quiser. Beijo, amor. Com Deus. Abração aí pra família do... Isso, mandar um abraço também pro Norival, prefeito de Itaú de Minas também. Aí, E sabe quem tá aqui? O neto dele tá aqui. O neto dele tá ao vivo aqui com nós aqui, assistindo. Maravilha. Bom demais, um abraço aí pra vocês, pessoal de Itaú de Minas. É, gente, graças a Deus. Pro Ronilton. Mandar um alô também pro Reginaldo, o Eduardo, a Samira aqui também. Né? Tá aqui o Eduardo, daqui a pouquinho vai vir falar da Vatons aqui. E da Vertis também, que o menino é empresário duas vezes, graças a Deus. É, desses que nós precisa aí, né? Graças a Deus que tem essa turmada pra ajudar nós, bom nossos demais. Patrocinadores, porque sem eles também não seria possível estar aqui fazendo esse programa maravilhoso pra todos. Gente, vai compartilhando, vai comentando, nós já estamos encaminhando pra bater o recorde de comentários também, viu? Que bom. E vamos cantar? Vamos lá. Vamos lá. Vamos continuar o poporri então, vai mais ou menos assim, ó. Bem aos olhos da lua, resolvi te amar. Uma estrela sorriu à toa, ao me ver te beijar. Percebi que o silêncio fala pela emoção. Uma estrada só é deserta, aonde não há paixão. Abrace meu corpo inteiro, deixa a brisa passar. Nós não vamos pedir carona enquanto o sol não chegar. Nessa estrada nenhum caminho vai poder nos levar. Passarinho só constrói onde puder amar. Oh, oh, oh. Quem nunca parou numa estrada pra fazer amor de madrugada? Nunca ouviu o sol dizer pra lua que ela brilha tanto. Que é apaixonada. E essa aqui, ó. Não aprendi a dizer adeus, não sei se vou me acostumar. Olhando assim nos olhos seus, sei que vai ficar com os meus a marca desse olhar. Não tenho nada pra dizer, só o silêncio vai falar. Eu sei guardar a minha dor, apesar de tanto amor, vai ser melhor assim. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vêm e vão, são aves de verão, se tens que me deixar. Que seja tão feliz. Não aprendi a dizer adeus, mas deixo você ir sem lágrimas no olhar. Se o adeus me machuca, o inverno vai passar e apaga a cicatriz. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vêm e vão, são aves de verão, se tens que me deixar. Que seja tão feliz. Dizer adeus, mas deixo você ir sem lágrimas no olhar. Se o adeus me machuca, o inverno vai passar e a paz.
apaga a cicatriz. Gente do céu! Ó! Aí é moda, né, Thales? Eu te falei que a gente tava caminhando pra bater o recorde de comentários. Agora eu vou te falar que a caminhada chegou no fim. Batemos o recorde de comentário também, graças a Deus! Maravilha! É, gente do céu, gente, continue comentando, continue compartilhando, porque, ó, vocês fazem parte desse grande sucesso. O pessoal tá comentando que é bom ou que tá... Rapaz, que tá ótimo demais, graças a Deus. Eu já tem gente aqui levando nós até pro Guarujá pra cantar lá, tudo por conta, viu? Sério? Sério. Ah, vambora, tamo aí junto. Vai eu, você, o Fernando Piton, do Vitinho, só nós, os meninos. Menino aqui comigo aqui. Vai todo mundo. As mulheres vão ficar. É. A Samira vai, Samira? A Samira vai também. É, gente, eu quero falar aqui. Vem cá, Zé. De esporte é com esse cara aqui, ó. Ele e o Abdala aqui hoje. Então, gente, nós mandamos fazer as bolsas da TV Passos, ainda não chegou, mas já chegaram aqui a do Passos, né? Deixa eu mostrar do lado de cá, ó. Essa é do Passos Futsal e Futebol. Pode abrir, Otávio? E, ó, e se aumentar a audiência, aí nós vamos dar essas duas bolsas aqui. Né? É. 1.800. Só, presta atenção, se chegar 1.900, pode ser? Se chegar em 1.900, vai ganhar a pessoa. Nós vamos sortear uma bolsa dessa, que é do Passo Futebol e Futsal, e uma do São Marcos. Olha só que coisa mais linda, gente. Olha aqui. Pelo amor de Deus, gente. Ainda vai com latinha dentro? Então presta atenção. Gente, vai compartilhando. Vamos chegar a 1.900. Chegou em 1.900. Essa aqui vai cheia de cerveja. E essa aqui o Otávio vai dar um prêmio também. O que, que você tem aí, Otávio, para dar? Um copo, um boné, tudo do Passo. Pra você guardar na sua casa, se precisar pôr cerveja, nós põe também. Porque nós estamos comprando os comentários, nós estamos comprando as curtidas. É assim que funciona. Ô, gente, ah, pelo amor de Deus. Gente, fala, Dinei. Olha lá, nós já estamos com 1.800 aqui ao vivo com nós. É, a turmada tá 1.800 comentários? 1.800 assistindo ao vivo. Comentaram, nós já estamos com 2.200. Ao vivo com nós. Que benção. Que benção, graças a Deus. Bom demais. Fala. Santa Rita. Ô, Dinei. Nos ajudando. Ô, Dinei. Oi. Tem muita gente comentando, graças a Deus. Eu não consigo ler todos, mas eu quero agradecer o carinho de todos vocês, gente. Eu também quero agradecer também, viu, Tati? É bom demais, viu, Dinei? Eu quero agradecer. Ô, Sandro, eu posso ir pra lá agora? Pode? Então, faz favor, Eduardo Davatons. Que... 1.900, ô Zé! Bateu! 1.900 pessoas ao vivo com nós! Ó, acabo de receber neste momento aqui no ponto que acabamos de bater todos os recordes da TV Passos aqui do show do Thales. Obrigado! Vai ter que voltar. Eu tô arrepiado. É! Obrigado. É simplesmente... Isso aí é as bênçãos de Deus. Ah, é de noiva semana que vem? Karma, Vitinho. Karma. Vem cá, Eduardo. Chega aí, Eduardo. Um barril da Heineken da Vaz. Se bater 2.000, tem um barril da Heineken pra sortear aí também. Eu vou vir só pra curtir, viu? Você ah! A sorte nós ficamos atrás dele aqui, ó. Por isso tá dando essa sorte, ó. Eduardo, quero te agradecer aqui a sua presença, viu? A sua parceria também de sempre. Muito obrigado. Nós que agradecemos, tá aqui, ainda mais num dia especial como hoje, né? Batendo todos os recordes todos aí, ué. Que é isso? Espetacular, ué. E o Zé já foi comunicado também, né, Zé? Que de web, TV, show, programa sertanejo, é simplesmente uma das maiores audiências de Minas Gerais. Muito obrigado a todos vocês, gente, que compartilham, que comentam. E Karma, que tem muito mais aqui. E a Vatons? O Vatons tá aí, graças a Deus. Energia solar pra todo lado. É isso aí. E tamo... Como diz, ajudando a natureza aí, todo tempo. A Vertis? E a Vertis, nós estamos lá com... Nós estamos focando muito agora em área de vivência, que é obrigatório agora, né? Sim. Essas roscas helicoidais, recuperação de implemento agrícola. Então, nós estamos lá, firme e forte. É isso aí, Eduardo. Obrigado pela sua participação. Manda um abraço para Cláudia, menino. Um abraço para minha esposa, Cláudia, minha querida, minha sócia. É, gente do céu, obrigado, Eduardão, pela sua presença aqui mais uma vez, viu? Muito obrigado.
Manda um alô também, tá? Manda. Especialmente para minhas colaboradoras hoje. A minha língua tá saindo a palavra, você viu? Né? Não, rapaz, colaboradoras. Você hoje tá bom mesmo. Você tá falando umas palavras hoje difíceis? A língua se rolou. Lá de Cássia, da loja Cuidare. É uma loja de cosméticos que eu tenho lá em Cássia. Isso. Quero mandar a próxima música para elas lá, a Tati e a Dani, né? E a todo o pessoal de Cássia que tá curtindo lá, assistindo a gente lá. É isso aí, deixa eu só bater um papinho aqui. Vem cá, Samira. Rosana, como é que é a Samira? É a rainha das lives? A nossa rainha das lives. Ai, que saudade, Rosana, que eu tenho. É, mais ou menos umas 50. Uma vez nós fizemos, foi mais de 50 lives. 76 lives. É, foi uma época muito triste que nós vivemos, mas que trouxe a live. Né? É, trouxe um pouco. Foi através da live que muita coisa começou, né? Dessas lives. Descobrimos muitos cantores, né? Descobrimos grandes artistas, não só da região toda, mas aqui em Passos. Muitos artistas foram, apareceram pela live. E isso chegava dentro da nossa casa, a música de boa qualidade. Isso foi muito bom. Né? Nós fizemos muito. Gostava muito desses bastidores. Hoje eu estou aqui matando saudade, Thales. Que bom. Seja sempre bem-vindo aqui, você e o Reginaldo, viu? Ah, pode chamar, que eu tô achando que eu vou ter que bater cartão aqui toda quarta-feira. É, gente do céu! Gente, eu quero falar com vocês aqui que eu tô muito feliz, bater todos os recordes, viu? Isso é um trabalho que a gente já vem aí de formiguinha. E eu já estive falando com a Samira esses dias pra trás. Tem alguma novidade, tem alguma coisa nova aí pro fim do ano, né, Samira? A gente tá com uma ideia aí, vamos ver se vai dar certo, né? Mas não fala, não. Vamos, vou trazer uma novidade para a semana que vem, batendo os 3 mil. É, em questão de final do ano, juntamente com o secretário Denilson, né, nós vamos estar fazendo... Foi ótimo, né, eu assisti, mas nós vamos estar fazendo um grande evento aí. A Secretaria de Cultura está a todo vapor. Né? É, um abraço para toda a minha equipe lá da Secretaria, ao Denilson, ao pessoal, meus amigos de longos anos juntos. O pessoal da Casa da Cultura, né, Lu? Está em peso, as meninas todas também. É, ao Diego, que também está assistindo, nosso prefeito aí, que está colocando a cidade, né? É, e com alto astral. E isso, muito bem lembrado, né? No final do mês de agosto, 21 a 25 de agosto, nós vamos ter a 7ª edição da Flipassos. Mais um sucesso. E tem a nova noiva também. E a minha loja, que há 1 ano e 7 meses, hoje exatamente, eu perdi minha mãe e eu tive que assumir a loja, com quase 30 anos, a mamãe à frente. E eu tô conseguindo, graças a Deus. A ela também. É isso aí, só sucesso, parceira nossa aqui também, a nova noiva. Ô, Abdala, o Luizinho, secretário, né, de indústria e comércio, como é que é? O Luizinho tá assistindo com nós, né? É, Luizinho! Ah, é? Nossa Senhora! Valeu, Luizinho! Tem um casal que tá assistindo, amigo, né, meus amigos, o Marcelo e a Marli, sabe o que eles falaram? Oi. Que iam muito no Caribe, só que eles iam juntos. Uhum. Opa, tá vendo? Então tá bom. Né? E você tocava Frutinha Boa. Frutinha Boa, vamos cantar um pedacinho. Vamos tocar essa? Vamos lá, vamos ser? Vamos lá. Fala pro Marcelo, a todo o pessoal que tá curtindo aí. Que frutinha boa, ai, ai. Que frutinha boa, ai, ai, ai. Eu provei, gostei, não perdi meu tempo. Que frutinha boa, que frutinha boa, ai, ai. Que frutinha boa, ai, ai, ai. Eu provei, gostei, não perdi meu tempo. Que frutinha boa. Eu pulei o tava meio escuro, eu e a morena. Pra comer a fruta, foi aquela luta, mas valeu a pena. Enquanto eu subia, eu assim dizia, com a fruta na mão. Sobe mais, menina, pega a tangerina, que eu pego mamão. E agora? Que frutinha boa, ai, ai. Que frutinha boa, ai, ai, ai. Eu provei, gostei, não perdi meu tempo. Que frutinha boa. Que frutinha boa, ai, ai. Que frutinha boa, ai, ai, ai. Eu provei, gostei, não perdi meu tempo. Que frutinha boa. Oh. Gente do céu, mandar um abraço pro Texano e falar também que o Circuito Mineiro da Queima do Alho, sábado, dia 8 de julho,
na Ponte Alta, distrito de Delfinópolis. Sucesso, pratinhos solidários de R$10. Almoço tropeiro às 12 horas, cavalgada às 9 horas. Vai ter lá Matheus e Alessandro, Marcos e Sonson, Amanda e Cuiabano e muito mais pra vocês. É isso aí, é o meu amigo texano, é o menino lá do circuito da Queima do Alho, né? É, texano, grande texano. Texano tá lá já firme. Fez muito show com o Duane Ginei. Isso. Vai fazer também comigo, também, se Deus quiser. É, ué. Ô, Vitinho. Olha só, ô Thales, eu queria também pedir também desculpa aí a todo o pessoal, que às vezes eu não consigo, assim, mandar alô pra todo mundo. Isso. É muito, o tempo é curto e é meio corrido. Então, peço desculpa a todos vocês aí que tá ligado aí. Às vezes não dá tempo de eu falar o nome de todo mundo, mas eu mando de um modo geral pra todo mundo que tá curtindo a gente aí. Muito obrigado, viu, gente? E recorde total aqui com nós, graças a Deus. Obrigado. Obrigado vocês. Eu fico feliz. É eles que tá dando isso aí pra nós, né, Thales? É verdade. Vitinho, como que é aí? Fala pra mim, Vitinho, como é que funciona aqui o negócio? Ah, isso. Daqui 20 minutos tem sorteio. Então, tem participação especial? Tem. Eu vou trazer os meninos aqui. O João Lucas e Hernani para participar. João Lucas e Hernani, eu já passei a data para você? Em agosto, né? É em agosto, isso. Em agosto, vai, viu? Já tá marcado lá na minha agenda. Vocês vão vir aqui, vocês dois aqui, para fazer uma... Gente, agradece muito. É o Hernani e o João Lucas? Isso. O João Lucas vai cantar hoje ou não? Vai. Vai? Vai. Quer dar uma palinha agora? Pode ser, ué. Pode ser? Vem cá, João Lucas. Isso, pode ser? Então, mano, quando vocês preparam aí, eu vou falando aqui, moçada. É a Vilma Costa aqui com nós aqui, a Vera Lúcia também lá de Franca, o Donizete Sintra, a Yara Balbino também. Ei, Yara Balbino que toda semana tá aqui, o Roger Davi. Ah, essa aqui, ela, ó, a mercearia do Fabinho, gente. É um rapaz, o Fabinho é uma pessoa fenomenal, ele com a Marcela, gente boa demais. E ele... Ah, é? O Fabinho é parceiraço. Isso, agora tem lanche, choperia. E falou assim que é pra nós ir lá, viu, Zé? Viu? Levou a Abdala, levar essa turma tudo lá na choperia do Fabinho, viu? O Marcelo do Conselho, o Fabinho, acho que é. Hã? João Teixeira Mendes, 757. O menino é bom, o menino é gente boa. Ele é apoiador. E o Fabinho com a Marcela vai estar aqui também. Ao vivo com nós assistindo, que ele tá doidinho pra vir. É querido São Marcos, é verdade. É verdade. É verdade. O Fabinho, do tamanho do João Vitor, trabalhava com o Marquinhos lá já, ó. Ê, Fabinho! Eu quero, antes dos meninos cantar lá, só um minutinho aqui, eu quero mandar um abraço pra Ana Paula Marcelo Bike. A Ana Paula, que falou que namorava com o Marcelo quando tinha o Caribe lá com o Duane Ginei, e ela falou que o Marcelo, o dia que tinha lá o show no Caribe, ele falava assim, 8 horas da noite, bem, vambora, nossa, tô com uma dor de dente. Aí ele levava ela embora naquele desânimo, chegava lá, largava ela em casa. Aí um dia ela foi seguir, rapaz do céu, até roupa no caminho, o menino trocava pra ir lá pro Caribe assistir do Duane Ginei. Contei, Marcelo, eu te falei que eu ia contar aqui, ué. É, Marcelinho, eu quero mandar um abraço. É verdade, aí ó, tá vendo? Tá vendo, Marcelo? Tá lá assistindo, a Didita também, tá todo mundo lá. Ó, o Zé quer emagrecer, então tem que ser uma bicicleta, gente, daquele jeito, vocês sabem, né? Vocês já sabem. É, tem que ser lá do Marcelo Bike Shop. Ó, deixa eu mandar um abraço aqui pro Alessandro Guide, lá de Carmo do Rio Claro. Hoje eu estive lá, conversei lá com o irmão dele, o Giovanni. Obrigado, Alessandro. Tá sempre assistindo com nós aqui, lá da Mercearia Guide. Os meninos, tá preparado? Opa! Tá pronto? Com certeza. Duas modas, Vitinho? Então vocês vão cantar duas. Show de bola. Pra nós curtir, pode ser? Vamos lá, certinho. Agora. É, moçada. Boa noite, gente. Vamos cantar, Alemão Emílio Eduardo? Bora. Você não sabe de mim, mas eu sei tudo de você. Sei que chora escondida por aí. Se quiser conversar, vou te ver. Só não quero ver você tão triste assim. Estou perto de você pra te ajudar. Não
fosse entregue, estou aqui, olha pra mim. Eu assumo os meus problemas por gostar demais de você. Quando você chora, eu fico triste, dá vontade de morrer. Não vai, vai por mim. Vai passar o temporal. Só nós dois no final. E eu acabo com a tristeza do seu coração. Só não quero ver você tão triste assim. Estou perto de você pra te ajudar. Não se entregue, estou aqui, olha pra mim. Eu assumo seus problemas por gostar demais de você. Quando você chora, eu fico triste, dá vontade de morrer. Vai, vai por mim. Vai passar o temporal. Vai ser assim. Só nós dois no final. E eu acabo com a tristeza do seu coração. Eu acabo com a tristeza do seu coração. Ei, valeu. Valeu, valeu. Vamos fazer um Christian Ralph aí? Agora. Vamos de moda, Christian Ralph, agora! Você sempre fez dos meus sonhos. Sempre soube dos meus segredos, isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias. A minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja do seu passado, mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudades, quero arrancar essa página da minha vida. Talvez eu seja do seu passado, mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que reste alguma esperança. Saudades, quero arrancar essa página da minha vida. Certo. Obrigado, gente. Parabéns pros meninos, que é bom demais. Chega pra cá, Dinei. Enquanto vocês arrumam aí, eu vou ler uns comentários aqui. Quantos? 3.141 comentários, recorde dos recordes.
Pois é, menino. Ó, a Isildinha que tá aqui, a Luanda também, graças a Deus, Roger Davi, o Túlio Faleiros também que tá aqui, Maria José Piantino. Gente, e agora, como é que é, Vitinho? Já esqueci, fala pra mim de novo aí. Vocês vão cantar uma música agora, viu? Graças a Deus pra nós. Depois vai voltar, vou fazer o sorteio, depois na volta com vocês de novo. Eu vou mandar uma moda agora, Thales, especialmente pro Marcos que tá curtindo aí. O pessoal tava falando uma música nossa, do primeiro CD que nós gravamos em 97. Uma música, inclusive, essa música é de composição de autoria do Pinóquio. Grande maestro. Ele que fez o arranjo, ele que produziu a gente na época. É essa mesmo, Falando Sozinho. Falando Sozinho é o nome da moda. Ficar perto da minha mulher aqui. Pessoal que tá aí curtindo aí pela TV, pelo YouTube, pelo Face, segura aí. Mais uma vez estou andando na cidade, delirando de saudade, falando sozinho sem perceber. Quando a saudade domina a mente, uma pessoa se perde, o pensamento voa e o coração não quer saber. Meu coração, quando faz parceria com a saudade, me faz andar pela cidade. Quero aquele amor de qualquer jeito. Nessa loucura eu já não sou dono de mim. Perco o sentido e fico assim, falando sozinho nesta cidade. Nessa loucura eu já não sou dono de mim. Perco o sentido e fico assim, falando sozinho nesta cidade. Jamais pensei que o amor me deixasse assim, fora da realidade, fora de mim. Esse amor tá virando uma obsessão. Esse amor já dominou todo o meu pensamento. A barra tá pesada, eu não sei se aguento tanto sofrimento, tanta paixão. Jamais pensei que o amor me deixasse assim, fora da realidade, fora de mim. Esse amor tá virando uma obsessão. Esse amor já dominou todo o meu pensamento. A barra tá pesada, eu não sei se aguento tanto sofrimento, tanta paixão. Gente do céu! Essa foi pra matar a saudade. É sucesso demais! A Samira manda aqui um beijo pras filhas Júlia e Laura e o pai Onney Vascaíno. É, gente do céu! Vitinho, vamos pro sorteio agora? Vambora? Bora, vai falando pra mim que eu tô sem retorno aqui, menino. Vamos lá, de 1 a 500 e quanto amanhã? De 1 a 526, valendo R$40 da Passos Magazine! Ah, Claudinha Araújo, número 90, número 90, número 90. Jolie Oliveira. Ah, gente do céu, Jolie Oliveira, vamos pro segundo brinde, que fala comigo quem que é aí. É a Pão e Arte, R$30 da Pão e Arte. 72. Gabriel Fernandes. Gabrielzinho. Nossa senhora, Gabriel Fernandes. Ganhou R$30 da Pão e Arte. Pode passar lá pro Gabrielzinho e pegar, gente. Lembrando que os ganhadores é só falar com o Claudinho Araújo no 99109-3939 e retirar o seu brinde. Próximo brinde. Empório, Seio da Canastra. Cachaça, Seio da Canastra. Vamos lá, de 1 a 526. 116. Calma, deixa eu achar aqui. Nath Silva. Nath Silva? Nath Silva. Nath Silva ganhou a cachaça Seu na Canastra. Próximo brinde, próximo brinde. R$30 do RS Doces e Queijos. 247. Pera aí que é lá embaixo. Deixa eu ver aqui. Virgínia Tibúrcio. Virgínia Tibúrcio! É a mulher de Tibúrcio? Ah, ganhou, tá vendo? É só compartilhar que tem chance. Próximo brinde.
Ela ganhou R$30 da RS Doces e Queijos. Ela pode passar na feira e retirar com meu amigo Rodrigo. Casa de Carnes Cangeranos, R$40? R$40. Então fala, mulher. Que número que é? 275. Peraí que é lá embaixo também. Calma aí, gente. Calma, calma, depois, calma. Dá pra cantar uma pra nós dançar, Dinei? Richard Barros. Richard Barros ganhou, ganhou. É da Barra do Garça? Pode entrar em contato que eu faço o Pix pra você, menino. Ei, gente do céu. É o Brasil assistindo o show do Thales. Próximo brinde. É a lata de tinta Latex. É Latex que fala? É Latex lá da Outlet das Tintas. 313! Fala, mulher! Calma que eu tenho que ir lá embaixo. Paula Lacerda. Paula Lacerda ganhou a lata de tinta lá da Outlet das Tintas. E agora, mulher? Não, o Pix não vai deixar pra depois. Karma, Karma. As bolsas. Essa aqui, ó. Do futsal lá do São Marcos, ela vai cheia de cerveja pro ganhador aí, porque nós batemos todos os recordes. Obrigado, Marquinho, obrigado a todos vocês, viu? Vamos sortear, vamos lá. Fala, Vitinho. 153, vai, né? Pera aí, gente. Fabiana Machado. Fabiana Machado, a Fabiana, ela esteve com você lá numa reunião lá, falou que... A Fabiana lembrou da minha mulher de que a viu ela, falou assim, eu te conheço, eu sei quem você é, você é a esposa do Thales. Tá aqui, Fabiana, você ganhou essa bolsa cheia de cerveja. Vai cheia de cerveja lá do mercado. Acho que essa Fabiana é de Olhos d'Água, não é? Olhos d'Água. Pode ir lá no supermercado Nações, é o Kiko Bebe. Fala, Dinei. Acho que a Fabiana é de Olhos d'Água, não é? Eu acho que sim. É de Olhos d'Água da Canastra. É isso mesmo. Ê, Zóio d'Água. É, mas ela mora aqui. Agora mora nós aqui. Temos aqui, lá do futsal do Passos, não é isso, Otávio? Vai o copo e o boné, além da bolsa, pra vocês também. É um brinde do Otávio Calas. É. Ah, é? Como é que é? Se couber a cerveja aqui, além do copo e do boné, pode passar no supermercado Nações e retirar também. Número 9. Pera aí, que número 9 é lá em... Ah, não, aí... Aí... Cleia Rafael. É a esposa do meu compadre Ronei que tá aqui fazendo a janta pra nós. Ei, Cleia! Ganhou a bolsa! É música agora, Vitinho? Hã? Agora nós vamos cantar uma música, depois eu sorteio o Pix e vocês finalizam com a moda saideira. Vamos cantar! Essa aqui pra matar a saudade, ó. Ó, diferente. De que... Que me vale tudo isso se eu não vou ter mais você? Você já me mandou embora, só me resta agora te esquecer. Mas isso é quase impossível. Teus lábios marcaram os meus. Você foi uma boa atriz, deixou-me a cicatriz no coração que é meu. Sei que sou matuto, sou quadrado e bruto, mas sempre te amei. E você, boneca, me fez de peteca, e a razão não sei. Ê, gente do céu! Eduardo, eu tô esquecendo aqui.
Tem um barril de Heineken aí. Ô, trem da Vatons e da Vertz. Ei, gente do céu. Agora nós vamos agora é o barril. Agora é o barril. Agora é o barril. Olha, eles falaram que o barril é eu. O que, que é isso aí? Karma, gente. Karma. Vamos. 185. Regina Maia. Regina, Regina Maia. Regina Maia ganhou o barril de chope da Vatons Energia Solar e da Vertz. É isso aí. Pix. Então vamos lá, o Pix. Mais uma? Ô, Odinei, dá pra cantar uma pra minha mulher dançar? Oh, não, dá? Olha, pode ser? Pra dançar? É. Maravilha. Que nós vai dançar. É, dia dos namorados, porque dia dos namorados nós só foi por 50 reais de gasolina. Vou tocar uma do Duane Ginei, que fez muito sucesso então também, é mais ou menos assim, ó. Mandar um abraço pra Luciana Vasconcelos, professora do João Vitor. Quero mandar também especialmente, Thales, pro João Paulo e a Carla. João Paulo e a Carla, meu sobrinho. Quando me perdi na solidão, você apareceu, me deu a mão. Foi complicado, não tem nada errado. Não existe amor. Sei que você tem um compromisso. Tá difícil continuar sabendo disso. É um caso antigo, amor proibido. Eu e você. Mas a gente se enrosca e deixa o amor acontecer. A gente quebra tudo e fica junto pra valer. É uma loucura, é um mal sem cura amar você. Mas a gente se enrosca e deixa o amor acontecer. A gente quebra tudo e fica junto pra valer. É uma loucura, é um mal sem cura amar você. Amar você. Perdi na solidão, você apareceu, me deu a mão. Foi complicado, não tem nada errado quando existe amor. Sei que você tem um compromisso. Tá difícil continuar sabendo disso. É um caso antigo, amor proibido. Eu e você. Mas a gente se enrosca e deixa o amor acontecer. A gente quebra tudo e fica junto pra valer. É uma loucura, é um mal sem cura amar você. Mas a gente se enrosca e deixa o amor acontecer. A gente quebra tudo e fica junto pra valer. É uma loucura, é um mal sem cura amar você. Amar você. Ei, gente do céu, eu quero aqui obrigado. Agradecer essa turma, porque sem vocês não seria possível fazer essa maravilha de programa aqui, que é o Laticínio Samariana, ao Supermercado Pague Menos, a Karen Barbecue, ao Orlando Gás, ao Posto de Molas Beabá, a IUP Mobilidade Urbana, a Barbosa Distribuição, a Vatons Energia Solar, ao Sucos Life, a Village Móveis também aqui com nós, a Óticas Prisan, Vértice e... E além disso, hoje... Calma, Vitinho! Calma que eu esqueci! Além disso, hoje nós estamos aqui com um patrocinador aqui que tá bancando essa janta para nós aqui, meu amigo Ezequiel, lá de Alpinópolis, do supermercado Pague Pouco. Obrigado, Ezequiel, parceiraço da TV Passos. Vai estar no futebol amanhã também, né? E o Fabinho também, lá da mercearia também, que tá junto com nós. Obrigado! Pix! Pix! Vamos pro sorteio? Vamos pro sorteio?
Hã? 172! Nossa, gente, calma, me pegar de surpresa aqui. Pera aí que eu tenho que ir lá embaixo. Calma, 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 calma. Nossa senhora. Deixa eu ver aqui. Gente do céu, pera aí. Thalisson Bonfim. Thalisson Bonfim? Thalisson Bonfim. Thalisson. Pensei que era eu, é karma, mas se fosse eu, devolvia. Thalisson Bonfim ganhou o Pix de R$100. Obrigado a todos vocês. Hã? Vamos lá? Ah, então pera aí então, Bitinho. Karma, Bitinho, que eu tô pra cá, Rosana. Pessoal, eu quero aqui mais uma vez agradecer a vocês que compartilham, que comentam, que curtem, que assistem o nosso show do Thales. Agradecer aqui aos cantores parceiros nossos que tá aqui. Quanto? 3.900 comentários, graças a Deus, até acabar vai pra 4.000, o negócio não para, graças a Deus. Vem cá, menino, vem cá com nós aqui. Eu quero agradecer a esses cantores que lá de Delfinópolis estão aqui hoje com nós. Obrigado, viu, Dinei? É um prazer enorme receber todos vocês aqui, tá? Sempre que precisar da gente, pode contar. Pode contar com a gente. O agradecimento é nosso, Thales, pode ter certeza. Obrigado. Daqui um dia nós estamos de volta, se Deus quiser. Já tá marcado, já tá marcado. Pode falar. Quero agradecer aí o Hernani, isso. O João Lucas aí, dando essa força comigo aí. Porque a gente está na carreira solo, eu sempre acostumei a cantar de dupla, né? Isso. Sempre cantei de dupla. Então quando você está sozinho, você fica mais assim, como diz o outro, dá um friozinho na barriga. Mas com as graças de Deus e o pessoal aí respondendo aí, curtindo aí, né? Graças a Deus. A gente só tem a agradecer, viu, Thales? É isso aí, obrigado, viu? Obrigado também a todos presentes aqui. Vamos de moda? Vamos. Pra encerrar? Pra encerrar. A saideira? A saideira. Obrigado, Reginaldo, obrigado, Samira, obrigado, Eduardo, obrigado, Marquinho, obrigado, Simone, obrigado, Vidala, obrigado. Ah, não, calma, depois ele vai cantar, calma. Maravilha. Karma. Vamos cantar pra encerrar, vamos lá, então. E depois nós volta. Moda boa pro pessoal aí, pinga com limão, é mais ou menos assim a moda. Obrigado, Ronei, que tá aqui com nós. Ei, garçom, amigo. Puxa uma cadeira, vem beber uma comida. Deixa eu te contar um pouco da minha história. Vai entender quando o amor vira castigo. Ei, companheira, faz essa viola, bora tocar um modão. Hoje eu bebo todas misturada com paixão. Tem vida mais barata, mas não presta não. Um homem só chora por amor. Se não tiver dinheiro pra ir lá no bar, pra curar a solidão, beber e cantar até a saideira, ai, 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 ai. O homem só chora por amor, se não tiver nenhum centavo na carteira, porque pinga com limão não é coisa de milhão e alegra a noite inteira. O homem só chora por amor, se não tiver dinheiro pra ir lá no bar, pra curar a solidão, beber e cantar até a saideira, ai, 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 ai. O homem só chora por amor, se não tiver nenhum centavo na carteira, porque pinga com limão não é coisa de milhão e alegra a noite inteira. E agora? Ei, garçom, amigo, puxa uma cadeira, vem beber uma comigo. Deixa eu te contar um pouco da minha história, vai entender quando o amor vira castigo. Ei, companheira, traz essa viola, bora tocar um modão. Hoje eu bebo todas misturada com paixão. Tem vida mais barata, mas não presta não. O homem só chora por amor, se não tiver dinheiro pra ir lá no bar, pra curar a solidão, beber e cantar até a saideira, ai, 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 ai. O homem só chora por amor, se não tiver nenhum centavo na carteira, porque pinga com limão não é coisa de milhão e alegra a noite inteira. O homem só chora por amor, se não tiver dinheiro pra ir lá no bar, pra curar a solidão, beber e cantar até a saideira, ai, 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 ai. O homem só chora por amor, se não tiver nenhum centavo na carteira, porque pinga com limão não é coisa de milhão e alegra a noite inteira.
porque pinga com limão não é coisa de milhão e alegra a noite inteira. Obrigado, galera! Semana que vem, tem Natalina ao vivo com nós! Obrigado, mulher! Obrigado, Thales! Ei, gente do obrigado, céu. Povo de paz! Obrigado de toda a região, pessoal que está sintonizado. Muito obrigado, gente. Fica com Deus. Valeu! Até mais! Ao Corpo Legislativo de Passos, que com muita seriedade, muito foco no que é importante para a população, tem nos dado todo o apoio quando necessário. Então é uma junção de Poder Executivo e Poder Legislativo trabalhando por um propósito, desenvolver o Estado e desenvolver o município. Então muito obrigado a todos vocês. Municipal de Passos, o poder que te representa. Passos está de cara nova e o nosso trabalho está em todo lugar. De dia ou de noite, faça chuva ou faça sol, o trabalho não para. No bairro Nova Passos, estamos fazendo um serviço de primeira, construindo uma ponte na rua Timóteo, onde ligará o bairro até a Coab. Os problemas com enchentes não vão mais ocorrer naquele lugar. Já no bairro Novo Mundo, estamos fazendo uma gigantesca intervenção. Uma obra que deveria ter sido feita há anos e que agora está estamos realizando do jeito que tem que ser. E chega de problemas de enchentes ali na Avenida das Nações. Prefeitura de Passos. Uma nova história começa agora. Aqui, vivendo o dia a dia das nossas cidades. Somos vizinhos, conterrâneos e profissionais de saúde. Uma rede de pessoas que cuida e coopera para levar tranquilidade e qualidade de vida a cada canto do Brasil. O maior sistema cooperativo de médicos do mundo está aqui. Aqui tem gente. Aqui tem vida. Aqui tem Unimed. Representante Yakult tem a verdadeira massa de pastel, que é a massa napolitana. Você encontra no rolo ou no disco. Massa sequinha e uma delícia. À venda em todos os supermercados e mercearias. Massa de pastel é napolitana. Exija a verdadeira massa de pastel. Tá cansado de gastar rios de dinheiro com altas contas de energia? A Vatos tem a solução para você. Com mais de 27 anos no mercado, oferecendo o que há de melhor em materiais elétricos, equipamentos de segurança eletrônica e telecomunicações em geral, a Vatos também se tornou uma referência em energia fotovoltaica para toda a nossa região. Sempre atenta às necessidades do mercado e de seus clientes, a Vatos acredita que a energia solar é o futuro do planeta. Por isso, oferece melhores condições para que você também possa gerar sua própria energia. 2022 é o ano para você se beneficiar da lei atual.
Aproveite para ter o direito adquirido em até 2045. Entre em contato com a Vatons e invista você também em uma energia limpa, autossustentável e de baixo custo. É bom para o planeta, é bom para o seu bolso. Posto de Molas Beabá, equipe treinada, serviços com rapidez e qualidade, troca de molas, embuchamento, arqueamento e solda. Posto de Molas Beabá, há mais de 35 anos atendendo Passos e região. Rodovia MG 050-466, sentido Itaú, fone 3521-4666. IUP, seu aplicativo de mobilidade urbana. Olá, boa noite. Foi aqui que pediu um IUP? Foi sim. Nossa, chegou muito rápido. Que bom. A IUP é um aplicativo de mobilidade urbana que oferece para você corridas seguras, motoristas confiáveis e agilidade no serviço prestado. Na IUP você pode confiar que no seu destino você vai chegar. Precisou de um carro chamar? É só o aplicativo baixar. IUP! A Ótica Trizan tem sempre os melhores preços, condições de pagamento e atendimento especializado de nossas consultoras. Lentes a partir de R$ 60,00. Preços especiais também nas lentes com filtro da luz azul, multifocais, armações e óculos de sol. Com as mais novas e maiores tecnologias em lentes oftálmicas. Vem para a Ótica Trizan, Rua Presidente Antônio Carlos, número 20, no centro de Passos. Ou solicite um atendimento em domicílio. Anote aí, 3413-2093 ou 98893-3337. Vem! Se você busca por um ótimo atendimento, preço justo e uma entrega rápida, você encontra aqui, no Orlando Gá. Realizar o seu pedido, basta estar ligando para o número 3526-3435. Ou pelo WhatsApp 99958-7704. Mas se preferir, pode estar retirando pessoalmente aqui no depósito e ainda garante um super desconto. O Orlando Gás fica localizado na Rua Cangeranos 1790, oferecendo diversas formas de pagamento, como Pix, dinheiro, cartão de crédito ou débito. Mês de maio, o Orlando Gás preparou um super brinde especial para você. Na compra de um gás, ganhe esta linda vasilha personalizada. Não perca essa oportunidade, faça já o seu pedido.